Boa tarde. A senhora que é a dona Antônia? Eu mesmo. Muito prazer, eu sou o Chico Obrigada. Abelha. Prazer, meu. Viemos conversar um pouquinho com a senhora, mas não sei se a senhora tá fazendo almoço, tá ocupada? Já acabei de almoçar. Ah, é? Tá. Que bom. Então dá pra nós conversar. Entra aí. Com licença. Tem lá dentro ou tem coisa aqui fora? Não, acho que lá dentro é melhor. Então, por causa do barulho. Ah, é. Não tem ninguém não, só eu só. Só eu e Deus. Com licença. Com licença. Ah, ninguém veio reparar. Pode entrar. Ô, dona Antônia, a Paula falou o que a gente veio fazer aqui hoje? Ah, mais ou menos. Mais ou menos? O que ela contou pra senhora? Uma entrevista do tempo da Rei Sarada. Isso. Então vamos começar pelo seu nome completo. Como é? Antônia Floripes Correia Santana. A senhora nasceu em que lugar, dona Antônia? Aqui. Nesse lugar. Que lugar aqui. Que é esse aqui? Vamos falar para as pessoas. Praia Vermelha do Norte. Praia Vermelha do Norte, município de Ubatuba. Ubatuba. Daqui Ubatuba dava quantos quilômetros? Uns 5? Ih, agora você me pegou. Mais ou menos. De a pé quanto dava? Nós levava uma hora a pé. Uma pedra. Uma hora a pé daqui Ubatuba. Antigamente, né? Antigamente. Que... Daí a gente andava mesmo, né? Uhum. Já não anda metade, andava antigamente. A senhora nasceu que data, dona Antônia? Nasci dia 11 de maio de 1948. Isso. E a senhora já morou em outro lugar ou sempre morou aqui? Não, sempre morei. Sempre morou aqui? Morei ali no Ares, ali 3 anos, é só tomando conta lá, mas a minha casa era aqui. A casa é aqui. É, só fiquei lá tomando conta dos caras e voltando. A casa do pai e da mãe era nesse lugar mesmo? Onde é a estrada. Ah, na estrada? Onde é a estrada era a casa do meu avô. Aham. Meu pai do meu pai, né? Sei. Onde a gente morava. Vocês moravam lá? Isso. Que jeito era a casa? A casa era pau a pique, era uma casa grande, de pau a pique, 4 águas. O chão batido? Chão batido. Coberta de? Coberta de telha. De telha? Aquelas telhas redondas? Não, aquela telha de barro, de canal. Antigamente só tinha aquela telha, né? Ah, sei. Tá certo. É. Ô, dona Antônia, o que o pai e a mãe faziam aqui nesse lugar? Ih, coitado do meu pai. Meu pai era pescador. Tinha canoa de rede, tinha um cerco na Praia do Alto. Uhum. Ele pescava e trabalhava na roça. Trabalhando na roça. Trabalhando na roça. Ele vendia alguma coisa do que ele produzia, não? Não. Tudo era por sustento. Só o peixe, às vezes, que eles vendiam na praia, né? Aham. Uhum. Mas o que a gente colhia da roça era pra nós mesmos. Era, né? Pra vocês. Plantava de tudo. O que ele fazia com o dinheiro do peixe, a senhora lembra? Fazia compra a casa. O que ele comprava? Porque a gente não comprava quase nada, né? Então era pra comprar. A única coisa que ele comprava, sal, querosene. Como dizia eles, não cleteu fazenda, né? Fazer roupa, que ele não comprava roupa feita, né? Uhum. Comprava peça de fazenda para fazer roupa para as criançadas. Minha mãe fazia, que a minha mãe era costureira. Ela tinha uma máquina para costurar? Tinha, minha mãe de criação. Minha mãe mesma não, minha mãe pegava na máquina o troço, mas não sabia nada. Uhum. Mas a minha mãe mesmo que me criou, com a velhinha tá ali, mas ela era costureira. Como é que foi essa história da senhora ser criada por outra mulher? Ih. É muito comprida? A minha mãe se chamava Maria Floripe dos Santos, só que o nome, pelas pessoas, era Maria Macuca. Maria Macuca. Isso, que o pai dela se chamava Antônio Francisco dos Santos, Antônio Macuco. Ele era fulião, andava com o divino. A sua mãe benzia também, né? Não. A dona Maria Macuca, não? Não, não é ela. Ah, eu tô confundindo. Maria é outra. É outra. É outra? Não. E daí a minha mãe, meu pai e a minha mãe se conheceram em Itamambuca, ela morava ali no morro, até se chama morro, o morro que eles moravam se chama Toca do Macuco, descendo da Praia do Alto para Itamambuca. Aí se conheceram, ficaram se gostando, daí ela veio morar com meu pai, e aí morou com meu pai uns tempos, aí nasceu eu, né? E quando eu tinha 3 meses, ela me deixou meu pai e foi morar com outro homem. A vida dela toda a vida é assim. Ela não criou filho nenhum. Então a senhora não conheceu bem sua mãe, né? Conheci ela, eu tinha 15 anos. 15 anos. É. E daí, essa mulher que me criou era a mulher do irmão dele. Aí me batizaram e me criaram, porque moravam tudo numa casa só, né? Uhum. Na casa do meu avô. Daí ela foi embora, meu pai me criou e com essa mulher que eu falo que é a minha mãe e a minha madrinha, ela que me criou. Cadê a foto dela? Essa flaninha. É essa aqui? Isso, velhinha, isso. É uma santa, mulher. É uma santa? Que bom.
E o meu pai é aquele ali. Seu pai tá onde? Tá aí, de ladinho, esse de branco aí. Esse lado. Aqui? Isso, é meu pai. Como é que era o nome do seu pai? Roque Nunes Correia. Roque Nunes. Então, a senhora falou que o seu pai pescava. Então, aí no, nessa época, quando a gente trabalhava na roça, ele pescava. Mas ele tirava uma semana, ele pescava a semana inteira. Uhum. Entendeu? Aí ficava o irmão dele, que é o meu padrinho, a minha mãe e nós trabalhando na roça. Durante uma semana ele tirava a rede na água e ia trabalhar na roça. Outra semana nós ia remendar a rede, costurar a rede, que vinha. Aí nós ia costurar, aí eu, ele e mais uma irmã de criação minha, que mora ali embaixo. A rede já era de nylon ou não? Já. Já tinha nylon, mas mais era fio. Aquele fio, como é que fala o nome? Era de tucum, não? Não, fio de... Nossa, passou agora, aquele cordonete. Fio molinho, sabe? Ah. Depois que passou nylon, depois passou mais um tipo de fio, depois o nylon. Era um fio molinho, então? Molinho, é. Mas era encerado esse fio, não? Como não, que era? Era fio cru. Era fio cru? É, era fio cru. Acho se a senhora lembrar o nome. Branco, não sei. Se ela lembrar o nome, eu queria saber depois. Ah, é muitos anos. Né? Mas se eu lembrar, eu falo. Como é que vocês remendavam? Tinha aquela agulha especial? Eu tinha, não tenho. Tem ainda? Ela ainda remenda. Tem ainda. A senhora remenda? Quem? Os pescadores vêm pedir pra senhora? Traz aqui pra gente remendar. Pode mostrar essa agulha como que é? Tem aí? Tá fácil de pegar? Ai, espera aí que tá aqui. Tá bom, a gente espera. A linha das casas que você vai encontrar. Tem, é. Santinhos, sempre. Muita foto. Ah, isso aí é comum. Ali, ó. Aquela foto ali, o Neco no meio, o seu Jorge pra cá e o marido dela. Só que tá gasta, né? Só o Neco que ficou aparecendo. Eu vou mandar fazer outra. Nada lá fora, não tá aqui dentro. Achou? Não. Não achou. Não, tá aqui dentro. Deixa eu ver. Nossa, ficou bravo. Os cachorros não sabem o que é essa câmera, né? É. Eles pensam que é uma arma, certo? Aqui, ó. Esse é meu pai e meu padrinho, o irmão dele. O pai e padrinho. É. Aí. Ah, agora é agulha de plástico, né? Não, eu quero ver na sua mão isso. Mas antes isso aqui não era de plástico, né? Não, antigamente meu pai fazia de madeira. De madeira. É, mas de madeira não tem mais. Eu tenho uma, o Neco ainda faz, eu tenho uma aqui. É, de primeira tu fazia um anel, papai, tu fazia aí. Mas era de pau ou era de bambu? Era de bambu ou de madeira. Ou de madeira? Tinha uma madeira que era própria isso aí, o arco peneiro, papai fazia. Era própria isso aí, tem a faca e tem as agulhas. Ah, tem a faca que é pra ir cortando e cortando as agulhas. Agulha. Essa agulha tem um nome especial, não tem? Não. Agulha de... Agulha de rede. Agulha de rede. Agulha e costurar a rede. E a senhora aprendeu a pescar? Ajudar o pai? Aprendi, né? Nossa, eu largava o tramalho, largava os pinhel, tirava a rede, fazia de tudo. É? Eu e a minha irmã, Domingas. Mas a senhora ia junto com o seu pai? Ia de canoa, né? De canoa. Ia. E o pai fazia canoa também, não? Fazia, fazia remo. Fazia remo? Fazia remo, fazia canoa. A senhora acompanhou alguma vez que ele derrubou a árvore? Não, no mato, assim, pra tirar essas coisas, era ele com os homens, né? Tinha os homens deles que vinham junto, ele não ia, não. A gente ia só pra roça mesmo. Uhum. Então as mulheres ficavam mais na roça, é isso? Mulher ficava mais na roça. A gente só ficava com eles quando tava remendando rede, né? Sei. É na praia, quando eu remendava a rede. Quando na eles, praia. Na roça. A roça fazia de tudo. Cortava de machado, cortava de penado, roçava, carpia. Cortar de machado é quando tinha que limpar a área, dourar, né? Dourar madeira. Tá. Tirar. E vocês queimavam depois, não? Depois queimava. Queimava e depois plantava. Depois de queimada, a gente plantava. Aí fazia as compras, plantava. Milho, feijão. Mas tinha de tudo. A única coisa que não plantava era o arroz, que aqui não dava, né? Não dava arroz. E o café, que era muito difícil aqui. Acho que o resto a gente tinha tudo. Não, era difícil, mas nós estávamos conversando com o tio Zeca, ele falou que lá para dentro ele plantava, tinha 2000 pés, né? Quem? De café. Lá nas terras que o pai do Neco... Aqui para dentro, né? Ah, lá no sertão do sertão. Prumirim, né? Prumirim. Ah, lá podia ter isso aqui dentro, mas nós... Porque aqui é muito perto do mar, será? Não sei. Mas... Até a gente plantava, né? Mas só assim, não dava igual nos outros lugares que dava. Sei. Tirava um pouquinho. Não tinha muita colheita de café, não tinha. A senhora sabe de onde que seu pai e sua mãe vieram ou não? Eles contam? O meu pai, pelo que eu conheci, ele nasceu aqui também. Sim.
Meu pai nasceu aqui. A minha mãe veio de Tamambuca, essa que eu falei pra você. Tá, Tamambuca. Mas assim, teria vindo de Minas, teria vindo do Rio? Não, a avó do meu pai era holandesa. Ah, era holandesa? A bisavó do meu pai era holandesa. A bisavó? Do meu pai era holandesa, por parte do pai dele. Sei. E por parte da mãe dele, era negra, era escrava. Aham. Porque aqui em Ubatuba, estiveram os franceses, né, um tempo. Ah, holandês, francês, não sei, é uma raça dela. Disse que é uma raça dessa. A senhora não tem certeza, né? Não, eu tenho certeza, eu não sei de qual é das duas. Eu sei que eu, todo mundo fala que eu puxei, porque eu sou grandona e, claro, todo mundo pergunta pra mim. Quando eu vim aqui, pergunta, mas você é daqui mesmo? Você nasceu aqui mesmo? É. Entendeu? Porque diz que eu tenho o sotaque dos antigos, mas eu não cheguei a conhecer, não. Sei que a minha avó era grandona. Sua avó era grandona. É. Até eu tenho o nome dela, me existia Antônia, chamava Antônia. Mas assim, tem alguma palavra que vocês falavam pro lado do seu pai, assim, que é diferente do que o povo usava aqui, não? Não lembro. Tem muita coisa diferente, nossa, e bastante coisa, só que a gente lembrar agora, ó, primeiro, limpar peixe, não chamava limpar peixe, era consertar peixe. Consertar peixe. Consertar peixe. Temperar o peixe, nós não chamamos de temperar o peixe, salgar o peixe. Uhum. Tudo isso era diferente, né? E, tem muita coisa diferente, aqui é na hora assim. É, não vem, né? Não vem, não, mas tem muita coisa diferente. Vocês faziam farinha aqui? Fazia. Não? Fazia também, separava o polvilho? Fazia beiju também? Fazia. E usava o tipiti? Fazia três qualidades de bolo. Fazia o tipioca, que é da tipioca. Uhum. Fazia o mão na pança, era um bolo feito na folha de banana. Ah, é? Mão na pança. Mão na pança. Ele ficava pançando assim. Ó. Era com a tapioca ou era com a massa? Com a massa. Ah, com a massa. Antes de espremer? Isso. Uhum. Não, depois de espremido. Dava uma espremida? Tem que tirar primeiro o caldo dela, o né? O caldo. É. Daí misturava com ovo alguma coisa? Não, nada. E tinha um lá que nós chamava... Ai, mais um. Nossa. É, que peneirava, no botava massa. Não era beiju? Não era beiju? Não, beiju é pequenininho assim, dobradinho. Aí peneirava no forno assim, ele ficava o tamanho do fundo do forno assim. Aí quando ele tava secando, alguém deixava grande. Mamãe gostava de dobrar. Lá de cá e dobrava no meio e ficava dessa largura assim. Mas grande. Botava um sal, uma gordura? Botava só o sal. Só o sal? Só o sal. Isso tudo era da massa. A senhora falou que peneirava, né? Peneirava. Fazer o bolo, peneirava a massa. Pra fazer a farinha também peneirava, porque a mandioca você tem que colocar na roda, né? Fazer, rodar ela primeiro. Nós chamávamos virar mandioca. Vamos virar mandioca, virar, entendeu? Tem a cevadeira, né, que ceva, aí que você é tira a massa. O que é cevadeira? Cevadeira é uma pessoa que fica assim, tem a roda, depois da roda tem um pedacinho assim que fica a cevadeira. Cevadeira é uma mulher que coloca... Que enfia ali na... A mandioca na roda. No ralador ali, né? Isso, chamava ela cevadeira. Aí depois que você vira a mandioca e fica a massa no coxo, sim. Tem um coxo grande, aí você pega a massa e coloca no tipiti. Sim. Depois você bota o tipiti na prensa, antigamente tinha prensa de fuso, depois saiu a prensa de arataca. Explica arataca. Como que é essa de arataca, que eu não sei. Arataca é um pau enfiado no chão assim, tem um buraco no meio. Ah. Aí você coloca outro pau comprido dentro daquele buraco, aí na ponta daquele pau você coloca dois arames. Arame. Aí esses dois arames bota uma talva e aí você carrega de pedra. De pedra. Aí ele fica atravessado, você bota o tipiti e vai botando a pedra, até ele chegar na altura do tipiti. Essa chama arataca. Arataca. Aí você deixa ele secar, depois que seca a massa, você vai lá, tira com a pedra tudo, tira o tipiti, bota dentro do coxo, vira ele, quebra ele, nós falamos quebrar é pra massa. É, quebrar. Porque ele ficava muito prensada, isso. Né? Aí quebra, joga no coxo, aí peneira tudo. Ah, daí peneira. Aí peneira pra tirar a quirela, que a quirela é o resto da mandioca que fica na farinha, não presta. Tá, é aqueles pedaços que isso. Tem o mais duro, né? Isso, aí tem que coar, tirar aquela quirela tudo, aí tira a massa, aí bota no forno pra modo de fazer a farinha. Pra fazer a aí farinha. Aí vai forneando até dar o ponto da farinha.
E esse que a senhora falou da folha da bananeira, era nesse ponto que pegava? Não, antes? Depois que você coa a massa, depois que a massa estava coada, coava, aí pegava aquela massa e colocava dentro da folha de banana, direitinho, virava a folha de banana, dobrava botava ela. Botava em cima do forno? Isso, botava dentro do forno. Ela ia esquentando e ia cozinhando a massa. Mas era dentro aí, do forno ou em cima? Dentro do forno. É dentro. Depois que tirava toda a farinha. Depois tirava toda a farinha? Tirava toda a farinha. Aí o forno ficava mais frio. Aí tirava a lenha, né? Que a lenha é o fogo, né? Sim. Deixava só o forno, aí deixava ela só no forno pra assar. Tá. Pra assar ali no meio da brasa, será? Isso. E com o polvilho, o que vocês faziam? Ah, o polvilho a mamãe mesmo guardava sempre pra mais engomar a roupa, né? Porque antigamente os homens só usavam o caminho de mão comprida. Ela engomava o punho e o colarinho. Peraí, isso quando ia sair, né? Não pra trabalhar, né? Não, pra sair. Pra sair. Porque ela costurava, ela fazia roupa de noivo, paletó, camisa pra noiva. Ela fazia roupa chique. Fazia, a mãe era uma costureira de mão cheia, ela velho. E daí ela, então ela guardava. Quando era isso, a gente fazia bolo. Bolo? Bolo. Como que era o bolo de polvilho? Que jeito era? É a mesma coisa, você bota aí no forno, não quente, o forno morno. Morno. E deixa ele assar. Depois que ele assa, você dobra ele, vai botando, vai dobrando, vai passando, faz dois, três, quatro, como você queira. Tá, com a goma. Quando a senhora falou, é com a goma, né? Com a goma. Esse aí é da goma. Uhum. Esse é o outro da massa, esse é da esse goma. Esse é da goma, da tá goma, certo. É que quando a senhora falou bolo, eu pensei que misturava com ovo, alguma coisa, não tem não, nada disso, não tem nada né? a ver, não. É só o natural mesmo da farinha. O natural. Não vai nada, não. Mas botava um salzinho ou um açúcar? Só sal. Só sal? Quando tinha gordura assim, que tinha toicinho de porco derretido, a gente botava uns pedacinhos de toicinho pra derreter junto, pra ficar mais gostoso, né? Vocês tinham porco, então? Tinha, nossa. Matava o porco, botava no fumeiro umas carnes. Minha mãe fazia linguiça. Fazia linguiça. Botava no fumeiro também. Botava no fumeiro. Mas e aí, botava na lata também com a gordura, não? Nossa, tinha latão de gordura. Latão? Mas as carnes lá dentro? Não, fazia só gordura. Ah, gordura separada. Conseguia torrema, é só torrema, entendeu? Ah. Porque a gente não comprava nada, a gente comprava só e acrescente só. O resto era tudo da roça, tudo... Mas tinha muito, muita quantidade de porco, nossa só. E o pai caçava, não? Meu pai não. Meu pai não gostava dessas coisas. Não. Meu marido gostava de caçar. Sei. Meu pai não gostava de mato, dessa mata só pra trabalhar mesmo. Uhum. O querosene vocês compravam pra lamparina, né? Lamparina. Só usava a lamparina, né? Mas e o fio da lamparina, como que fazia? Era de algodão, né? Ah, era de algodão. Vocês mesmo que trançavam? Não, ainda comprava aquele fio de algodão e então trançava. Comprava fazia... mais alguma coisa lá. É, comprava o fio de algodão e trançava. Quando era isso, ainda pegava a camisa, né? Porque era camisa velha, né? Era meia, né? Nós chamávamos camisa e meia, não sei. Chamava de meia? Meia malha hoje. É, eu acho que hoje é malha, né? Hoje é malha. Aí te rasgava aquelas veias, rasgava e fazia do jeito de uma trancinha. Pra ser o pavio. Colocava dentro da lamparina e... Vocês dormiam cedo naquele tempo, não? Tinha época que dormia, tinha época não. A época que nós tirávamos de fazer rede, né, nós fazíamos rede, não comprava panagem, nós fazíamos. Fazia. A gente ficava até uma hora, meia-noite, fazendo rede. Na luz do lampião, não, da lamparina. Lamparina, lampião. Lampião também. Isso. Tinha dois lampião no meio da casa, assim, nesse dia à noite. E quando não tinha, a outra semana que a gente estava trabalhando na roça, a gente ia dormir cedo, porque tinha que levantar cedo, né? Sim. Levantar seco pra subir o morro, né? Na moral, mano, trabalhar muito longe. E banho, como vocês faziam? Tomava, esquentava água. Tomava assim num cômodo isso. Da casa dentro da bacia? Não, tinha um banheirinho, nós tínhamos, mas toda vez tinha banheirinho assim, sabe? Banheirinho fora? No chão, assim, tudo. Aham. Uhum. Do ladinho, a gente tinha que tomar banho, porque esquentava água, no adulto esquentava água e jogava canequinha, né? Criança tinha bacia, meu pai fazia gamela. Gamela, é. Lembra que madeira que é? Aí fazia aquelas gamelonas grandes, aí sentava a criança ali e jogava água. Ah. É melhor do que hoje, não é? Muito melhor do que hoje. Hoje tem muita coisa que você tem, porque tem que ter, não tem jeito de você não ter. Por exemplo, mas hoje que tem que ter. Mas na realidade, eu acho que antigamente as coisas eram bem melhores. Esse negócio de piso. Antigamente a minha casa toda a vida foi de terra, né? Se levantava de manhã, ia ali no quintal, cortava umas vassouras, amarrava, fazia uma vassoura, varria a casa todinha com aquela vassoura, entendeu?
Não precisava procurar se tinha dinheiro para comprar uma coisa, se tinha outra, não precisava. Não precisava esse negócio de tirar sapato, sei lá, para entrar. Porque entrar de qualquer era jeito. Chão do mesmo jeito, né? É, meu pai usava bota vindo do mato lá, aquelas botas até aqui cheias de lama, tava dentro de casa, saía ninguém. Entendeu? Hoje em dia até, olha só, eu tenho um guarda-roupa ali no meu quarto ali. Todo mundo tem guarda-roupa hoje em dia, né? Mas vai pegar uma blusa ali que você deixou ali guardar para ver. Você não consegue usar. Eu mesmo aconteceu isso comigo muitas vezes. Como o assim? Cheiro no bolor. Ah, o cheiro. Parece que... Ah, porque sabe, fica fechado, né? Fica fechado. Antigamente não tinha isso. Guardava que jeito guardava? Era marina, parede, dobradinha. Prateleira. Prateleira na parede. Então, olha só, quanto que mudou, né? E a cama? Assim, que jeito que era a cama de vocês? A minha cama era de bambu. Mas era uma tarimba? É uma tarimba. E o... Cama de todo mundo era assim. Fazia com a tarimba, tal, lascava o bambu e fazia esteira. Esteira tá boa? Esteira tá boa. E fiz muita esteira, vendi muita esteira. Ah, vendia? Fazia para vender pros outros, porque era o que todo mundo usava. E saía era uma beleza. Saía? É. E é gostoso para dormir. E colchão fazia? Ah, não existia. Não? Dormia em cima da esteira direto? Da esteira. Só botava um forro, só cobertor, acabou. Não existia. Cobertor que era? Ah, cobertor sempre existiu, tinha. Né? Comprar. Não era versus um agora, é aquela. Era mais simplesinho. Parecia uma manta assim, parecia zazão. Uma manta, parecia um algodão grosseiro. É. Negócio assim. Sem cor assim, é. Né? Meio marrom, é. Cinza. Não é igual agora, agora tem muita diferença. Até vinicava, né? É. De duro. Tem muita diferença. Ô, dona Antônia, a gente tava falando do banho, eu lembrei do sabão. O que, que vocês usavam de sabão? Olha, o sabão a gente usava uma erva que tinha, existia, ainda existia antigamente sabão, só que não sei de onde que vinha esse sabão. Mas era um sabão pequenininho assim, até lembro, é azul. Azul. É, não sei de onde vinha esse sabão, não vou contar pra você. Mas nós mesmo lavava a roupa na cachoeira, daí a gente pegava, quando não tinha esse sabão, a gente pegava a folha do mato, capixingui. Folha de capixingui? Capixingui, o mato é... baixinho assim, que dava cheiroso, cheiroso. Aí de juntar a folha dele e fazia com a muqueca e passava na roupa assim. Aí estregava, estregava. Sem sabão, é isso? Sem sabão. Sem sabão. Sem sabão. Aí era difícil arrumar o sabão. Agora... Aí depois que aquela roupa estava montuada, tudo passada já, aquela folha, aí ele batia na aí pedra. Aí batia na pedra. Nossa, eu me lembro que daria a roupa até hoje. Eu bato meus panos de cozinha, meus panos de prato. A senhora bate ainda? Bate, hein? Bato. Eu, nossa, adoro. Fica limpinho. Pode passar um sabão de chá e depois você pega ela e malha numa coisa. Uma tauba dura no tanque, eu bato no tanque. Clareia uma beleza. Mas eu quero saber qual é esse capixingui, que eu conheço duas plantas que tem nome de capixingui. Uma... é a sangra d'água, que tem aquele a folha meio laranja e verde, né? Que dá perto da água. Outra é uma árvore maior. Não, não é a árvore não. É a mais é baixinho. O baixinho, que dá na beira do rio. É, é o baixinho, é. Né? Antigamente até aqui tinha, mas agora de tanta turma limpar, não... A folha é meio, parece um coração grande. Isso, assim. É essa mesmo. É cheirosa. Essa, né? Olha só. Você pega ela assim, ela cheira. Eu nunca ouvi falar ninguém que usava folha de capixingui. Aquela lá é uma beleza. Lavar roupa. Que legal. Aqui tinha muito daquele. E clareava mesmo a roupa? Clareava. Aquele anil vocês já usaram alguma então, vez? Então, a minha mãe usava anil quando ela pegava a roupa assim pra fazer, pra lavar. Ah, porque aí tinha que deixar bonitinho. Ela lavava, né? Muita roupa pra fora também pra ganhar din-din também. Ah, é? E daí, então, quando era roupa branca, a mamãe comprava anil. Anil a gente comprava na farmácia. Ah, na farmácia, no armazém, no na venda. No armazém, é. Mas o anil é aquele azul, né? Isso. Aquele negócio azul. A gente comprava, aí vinha uns pedaços grandes assim, quando era isso, vinha num saquinho. Sei. Aí botava na água, batia e botava a roupa, madeira. Botava roupa pra quarar também? É, roupa branca. Roupa branca botava pra quarar, né? É. Sabão de cinza, você nunca ouviu falar? Então, sabão de cinza a gente fazia em casa, que era a cinza do fogão. Ah, vocês faziam? Fazia, mas é pra lavar roupa mais suja, assim, roupa ah, de... mais grosseira. Matas, calça, sabe, mais suja, aí a gente fazia com sabão, que era bom. Com a gordura do porco? Não, fazia só o sabão só. Não, mas tinha que ter uma... A cinza, aí molhava ela, bem molhada, daí mexia ela e passava a minha folha e esfregava. Entendi. Ah, então não usava misturar com a gordura? Não, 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 não era tempo, outra não. Coisa. Só se a mamãe fazia, eu não sabia. Não sabia, não, né? Não, não lembro disso, não. Ô, dona Antônia, vocês brincavam do quê quando criança?
Olha, sinceramente, falar pra você, eu nunca brinquei, porque eu não tinha nem com quem brincar. Nós éramos 5 irmãs. Não brincava? Não tinha com quem brincar, né, naquela época. Não tinha. Pulava corda. Ah, pulava corda. Eu brincava, olha. Pega, pega. Agora, né? Agora tem muita coisa pra brincar, né? Não tinha também. É. O pai não deixava. O pai não deixava. Minha mãe também não deixava. Eu nunca estudei porque meu pai não deixou. Aí brincava, pulava corda, amarelinho e peteca. Cantar? O que eu mais gostava era bater peteca. Nossa, eu era famosa na peteca. E... Ah, quem fazia peteca? Ah, o pai fazia. Pai fazia. Pai de milho. Pai de milho. E vocês não faziam boneca? Ah, não, eu nunca brinquei de boneca. Uma vez que eu brinquei de boneca, eu brinquei com a minha irmã. Arranquei o braço da boneca dela. Ah, eu nunca gostei dessas brincadeiras. Eu nunca gostei de brincadeira assim. Eu gostava de bater peteca, eu gostava muito. Nossa, eu ia bater peteca com as minhas primas lá e no, lá onde eu rede é a casa da minha prima. Então eu ia daqui lá só pra brincar com ela e bater peteca. Ah, então já brincava lá. Mas eu gostava muito de mato, xilingue. Não é. Xilingue ou bodoque? Xilingue. Bodoque eu acabei com o meu dedo uma vez. Meu pai matava qualquer passarinho do bodoque. É, tinha boa pontaria. Mas, nossa, mas uma vez eu pegar dele, acabei com o meu dedo. Eu gostava de estilingue, menino. Não andava, você mata tudo. Com... Eu era um três, era eu, o meu primo Sebastião Nunes, que é da Periquiaçu. Era o João, que era meu primo também, que faleceu já. Era eu, ele e o Roca, meu irmão, que era pequenininho, que andava arrastando ele por aí tudo. Agora lá no Periquia também. Nossa! Caçava passarinho. Em casa tava pro mato com os meninos. Mas vocês comiam os passarinhos? Comia? Nossa, naquela época a gente comia o que achava. É, passarinho, caça. Olha, eu comi tanta coisa. Que hoje em dia, se eu for fazer isso, eu já acho que não tenho mais essa preá, lebre, lagarto. Ouriço, raposa. Tudo isso eu comi. Eu acho que se fosse hoje, eu não teria coragem de pegar uma lebre, pegar um coitadinho pra ir pra comer, né? É. Não, mas naquele tempo... Mas naquele tempo não tinha nada, né? Então, tinha dia que não tinha mistura. A gente saía de manhã pro mato, já vinha com a sacolada de sair, tadinho. Hoje em dia, do comida lá na porta ali, tem dó até dos bichos bater nela. Mudou, então. Mas mudou, isso, né? Mudou, né? Quando a senhora era criança, né? A senhora imaginava como que ia ser a sua vida? A senhora tinha alguma ideia, algum sonho? Ah, sonho ainda tem muito, né? Mas eu realizo aqui a coisa. Mas tinha um especial? Eu tinha um sonho, que eu falo até para meus filhos, eu tinha um sonho, mas isso foi um pé de grana, né? Eu tinha um sonho de me casar, ter uma família que eu tive, graças a Deus, né? Mas quando meus filhos tudo eram pequenos, eu pensava assim, pô, um dia... Eu tive 12 filhos, criei 9. Só teve 12? 12, criei 9. Daí eu pensava assim, eu conversava sempre com meu marido, a gente falava, quando a gente estava assim, pro prós, dizia, daqui a pouco essas crianças vão crescer tudo, vão estudar, vão sair tudo, nós vamos ficar nós dois sozinhos. Aí nós vamos passear, uma coisa que nós nunca fizemos, né? Nunca saí de casa. Acabou que não deu certo, né? Aí eu falava pra ele, aí ele vai passear, vai conhecer os lugares pra fora, que aí ele pode aposentar, né? Não aconteceu nada. Meu marido morreu, fiquei com a filharada tudo aí, mas graças a Deus tá tudo criado, né? E cada um tá pra um lado aí, tem dois que moram em São Paulo, o resto mora tudo aqui comigo e eu tô aqui. Quem disse? Mas isso aí. É a senhora agora, viaja. Depois de... Depois que ele morreu, depois dos tempos pra cá, é que eu tô saindo. Aí eu tô na turma deles aí da que eu vou, carregando. Da Caiçarada, aí nós vamos pra tudo com os lugares que vamos aí. Então agora é que eu tô tendo a minha oportunidade, né? De viver, depois de 71 anos. Mas tá bom, agradeço a Deus todo dia por isso. Nossa, é abençoado. Ô, dona Antônia, mas como é que começou essa história aí? A senhora participa do grupo de fandango, é isso? Participo. O que, que a senhora faz? Ah, eu desde criança eu danço shiba. Ah, é? Desde pequenininho, minha família tudo era caiçarada, tudo. Meu pai dançava shiba, meu avô eu dançava shiba, meu avô era coisa de folia. Tinha festa aqui em casa, toda festa que tinha, tinha shiba aqui nas casas conhecidas por aqui tudo, a gente ia, eu dançava. Que jeito que é a shiba? Ah, como eu vou falar pra você? Shiba é um... Assim, é dois tocador, três tocador, né?
Uhum. Pandeiro e duas violas. E se você quiser dançar com seis, você dança com seis. Se quiser dançar com oito, é com oito. Aí fica um homem, uma mulher, um homem, uma mulher. Eu tenho gravado aí. Um homem lá e uma mulher cá. Eu, conforme eles cantam, a gente vai dançando. Aí passa. O homem passa com o homem, a mulher passa com a mulher. E faz do jeito de um triângulo. Uhum. O homem de lá passa com o seu homem de cá, a mulher daqui passa com a sua mulher daqui. Mas só que faz um salame, você cruzado. Faz, é, um cruzado. Uhum. E assim, mas é uma coisa que a gente gosta, viu? Isso é do São Gonçalo, em Chiva vem do... Mas e aí, para dançar Chiva precisava ter tamanco? Os homens têm que ter tamanco. As mulheres não? Não, mulher não. Mulher só porque a mulher só dança só, os pés só, né? Ah, e o homem que bate pé? O homem que bate pé. Na Chiba bate palma também, não? Bate palma. Bate palma. Os homens. Os homens? Os homens. Os homens batem palma. As mulheres só fazem os movimentos? Só fazem os movimentos. E o que que canta na Chiba? O que que eles falam na letra da música da Chiba? Ih, meu filho, tem tanta... Fala de tudo? Ah, isso aí se inventa na hora um verso. Tem verso antigo, antigo, mas agora tudo agora eles improvisa na hora. Improvisa os versos. Uhum. Mas tem muito verso antigo. Mas tem música que é de algum acontecimento. Isso, né? É. Aí eles fazem uma música. Faz uma música. Aham. Uhum. E a senhora só dança, toca alguma coisa ou não? Não. É dançar. E canta? Não. Também não canta. Seu negócio é dançar. Meu negócio é dançar. Nós tínhamos um grupo antigamente, antes da perna, nós tínhamos um grupo com o Ney Martins. Ney Martins, eu tenho CD dele aí, tem o Mané cantando, tem meu marido. Uhum. Meu marido é pandeirista. Ah, seu marido é pandeirista? É, Crisinho do Cândido, o pandeiro da mão. Uhum. Ah, o do lado esquerdo ali, né? Isso, eu morreu. E. Bom, a senhora, e como que a senhora conheceu o seu marido? Ih, meu filho, saiu. Não deve ter sido num baile, numa festa, não foi? Não. Não pode contar? Não, posso. Pode? Não. Ele era paratiano, ele era de lá da Cabeçuda. Longe, lá, né? É, ele era paratiano e eu morava na Cabeçuda. É. Daí depois eles vieram pra cá, vieram morar no Itaguá. Aí moraram uns tempos no Itaguá, depois não deu certo, vieram pra Barra Seca. Aí moraram na Barra Seca ali, eram tudo criança quando vieram pra cá. Mas o que os pais dele faziam? Plantava também? Não, não plantava, fazia nada. Trabalhava assim pra um, pra outro. Ah, avulso pra um, pra outro. E daí, como a gente aqui, a gente tinha as coisas da roça, peixe, eles sempre vinham aqui comprar, né, comprar. Dava pra eles, fizeram tudo pobre. Uhum. A família dele era muito pobre. E daí ele se conheceu nesse negócio de depois ele saiu, foi pescar, foi pro barco, trabalhou toda a vida dele embarcado pra Santos. Sim. Os três irmãos. E aí a gente conheceu assim, né? Você vendo, ele vinha aqui, a gente sempre ia na Barra Seca, eu trabalhava com o rei de apoio também na Barra Seca. E daí casei, fiquei 45 anos casada. 45. A senhora falou que teve 10 filhos, né? 12. 12. Como é que foi? Foi de parteira, com casa? Tudo parteira. Tudo parteira? Tudo parteira. A única que tive no hospital foi só a que morreu, né? Uhum. Uma que morreu, que nasceu no hospital, e o André, esse que eu de homem. Dos quatro homens, o André nasceu também no hospital. Mas os outros tudo em casa, tudo parto em casa. Como a senhora fez resguardo, fez dieta, não? Não, fazia dieta, mas sei lá, eu nunca fui dieta, eu trabalhava direto. Trabalhava direto? Trabalhava direto. Tomava alguma bebida quando dava luz, não? A senhora lembra? Ah, tomava cachaça queimada. Como que era feito isso? aí se lembrava. Era com arruda, será ou não? Peraí, deixa eu lembrar. Não, meu pai fazia assim, botava folha, não lembro mais, não lembro. Sei que era cachaça queimada. Mas tinha uma planta no meio? Tinha, folha de laranja, folha de... Algodão? De algodão, algodão era banho. Ah, banho? Banho, cozinhava folha de algodão pra tomar banho. Uhum. Quando ganhava neném, 40 dias, 40 dias de banho de algodão. E pedra úmida, uma pedra que você compra, uma coisa é botar no banho, né? Batia, pra mandar a gente tomar banho. E tinha essa cachaça queimada que a gente chamava, né? Eu não lembro como que a mãe fazia. Quase que era a planta, né? É a mãe que fazia? Como a mãe fazia, era minha mãe fazia, meu pai, né? Mas eu tomei muito isso aí, não sei. Mas a dieta da gente era assim, 3 dias sem pegar peso, 3 dias sem comer as coisas muito carregadas. Daí acabava, porque eu nunca tive assim gente pra tomar conta de mim, pra fazer as coisas, era eu, meu marido só, e os filhos. Então tinha que se virar, né? Tinha que se virar, né? Umbigo.
Umbigo fazia o quê quando era criança? Ah, a gente cortava o umbigo e ia fazendo, dando banho, colocando aquele fumo torrado. Ah, vocês põem fumo torrado, então? Torrava o fumo e desfiava o fumo, torrava e botava o fumo torrado. Tudo meu filho tratado assim. Até caiu o umbigo, depois caiu o umbigo e ainda guardava. Aguardava? É. Não enterrava? Não, não guardava. Até uns tempos eu tinha aí, depois não sei. Guardava numa caixinha de fósforo? Caixinha de fósforo. É. Mas é esse negócio de ter resguardo, tem gente que fica 40 dias sem fazer nada, eu nunca fiquei. Nunca, porque não tive o que fazer pra mim. Mas os três dias que a senhora falou que fazia, três ficava dentro do quarto? Três dias meu marido ficava dentro de casa, meu marido fazia as coisas. Não, não ficava no quarto, então não podia sair na chuva, não podia pegar peso, não podia fazer as coisas, né? Não podia o chão frio também? É, aí ele fazia as coisas pra mim. Vocês tinham sapato quando era criança ou não? Não. Não. Andava descalço? Tamanca. Ah, tamanca? É, papai padrinho fazia. Ele fazia? Fazia. De madeira, que de certo ele pegava do mato, fazia, né? Fazia de laranjeira. Laranjeira. Laranjeira, goiabeira. A laranjeira era a melhor coisa que tinha pra fazer. Tamanca. Tamanca. Aturava muito. É. Aí comprava aqueles couro de boi, né, que vendia no... Aí na cidade tinha uma casa aí que vendia muito couro. Aí cortava a tesoura e pregava. Fazia tamanquinho. Tamanco. Tudo a vida usei tamanco. E quando eu ficava doente, dona Antônia, a senhora lembra o que fazia? Ah, dia não tinha médico, né? Ia lá numa farmácia que tinha, aí tinha um farmacêutico, o seu... Filhinha. Não, seu... Esqueci o nome do velho. Mas ele receitava a dose, é esse, não? Tudo, ele fazia remédio pra tudo. É? Juquinha. Juquinha. Seu Juquinha. Aí levava lá, o seu Juquinha fazia, já falava o que era doença e ia dar o remedinho certinho. Mas que remédio? Era dose, não? Dose. É dose mesmo. Ele tinha uns pinga-gota e tinha uns vidrinhos assim de branquinho, umas pininhas branquinhas. Umas bolinhas branquinhas, né? Branquinhas. Ah, aí ele dava aquilo ali, aceitava, o papai trazia, mãe, aí tinha tudo mal. Toda a vida, estaremos com ele, né? Ele que dava o remédio, depois que teve a farmácia do filhinho. Ah, é. E remédio caseiro, assim, o que vocês usavam? A senhora lembra de algum chá? Ah, a mãe fazia muito chá, mas eu... até agora, né? Se você tá com uma dor de barriga, você tem que fazer um chá, não vai correr no médico com uma dor de barriga, né? É. Eu mais uso aqui é folha laranja. Folha laranja. Folha laranja é... Se, como é que fala? É... Boejo. Boejo. É... Erva cidreira. Erva cidreira. Boldo. Hortelã. Tudo isso é bom, papo. Tudo isso a gente tem aqui. Uhum. Aí faz chá. E a erva baleeira, a senhora usa pra alguma baleeira, coisa? Baleeira eu uso ela no álcool, papo. Não, eu tomei muita baleeira. Por quê? Ensinaram pra mim pra diabetes. Pra diabetes? Tomei muita baleeira. Depois eu parei. A diabetes até hoje tá na mesma coisa. Ah. Não, agora, graças a Deus, não tenho tido problema. Mas eu fiz muito chá. Mas agora eu faço garrafada de álcool. A senhora faz garrafada com? De álcool. Bota a folha no vidro. Da baleeira? É. Pra fazer estragação, dor, pra machucadura. Uhum. Agora eu tenho aí uma caroço de abacate. Você rala ele bem ralado e bota no álcool, é uma beleza. Pra reumatismo, tão melhor. Fica até vermelho o álcool. É muito bom, muito bom. Sabugueiro, usava? Sabugueiro é bom pra tosse comprida, sarampo, né? Uhum. Pra dieta de mulher quando ganha neném também é bom. A gente fazia muito chá isso aí. Pra verme, usava alguma coisa? Santa Maria, com Santa leite. Santa Maria, com leite? Com leite. Batido com leite? Batido com leite, de manhã cedo. Dá pras crianças, sempre que eu dei pro meu filho. A senhora dava pros filhos? Dava ali, bastante. Antigamente tinha um cara aí que vendia leite pra nós, que vinha lá da... São Luís, ele vinha trazer antigamente. E a pé até agora, eu não tinha nem um carro. Mas peraí, de São Luís do Paraitinga? Isso, eles vinham mas vender. Mas é muito longe. Ah, eles vinham vender leite aqui no Batuã. Mas como que eles vinham de lá? Eles vinham de carro. De carroça, né? Naquela época não tinha muito carro, não. Nossa, mas o leite virava queijo. Aí trazia aquele leite, a gente fervia ele e de manhã cedo batia e dava para as crianças tomar com a Santa Maria. Beleza, pra ver. Vocês nunca puro, tiveram, né? Vaca, então? Nunca tiveram vaca? Não, aqui não. Nem cabra, nem ovelha, não. Nada? Cabra nós tínhamos, mas a gente nunca tinha. Não tirava o leite da cabra? Ah, vocês tinham horta? Tinha. O que plantava na horta? Ah, de tudo. De tudo. Quando nós trabalhávamos, na roça. Espinafre. Aqui mesmo, aqui não. Aqui não dá nada. Aqui até não hoje, dá nada, né? Aqui é muito ruim. A terra não ajuda, não.
Mas também... Tinha muito batida, né? Muitos anos, né? Sim. Mas eu queria saber o que, que vocês plantavam na horta, assim, pra vocês. Plantava cenoura, tomate, couve, alface. Mas isso mais pra cima, então? Lá no sertão, quando eu morava lá no sertão, é. Tá. Tinha muita, muita coisa lá. O sertão tá a quantos quilômetros daqui da praia? Olha, esse não era quilômetro pra mim. Quantas horas a pé? Fala pra mim. Levava uma hora e pouco, subia o morro, é longe. Morro acima? É, longe. Até hoje tem as coisas lá, tem bananeira, tem muita coisa lá ainda. Já é mais frio antigo. Que aqui, né? É. Morei muito tempo lá. Lá em cima não dava pinhão, não, né? Nesse sertão. Não, aqui não. Ainda não, né? Não dava pinhão, não. É, não, eu pensei lá pro sertão, né? Não, não dá. Não, não tinha, né? Não tinha. E aquelas comidas assim que dava meio sozinho, aquelas verde que dava sozinho, tipo taioba, serralha, caruru, vocês comiam isso, não? Caruru comia muito. Caruru comia. Dava na roça, né? Refogado? Nossa, é. É. A roça dava muito caruru. Nossa, tinha cada pé de caruru, que comia muito caruru e até aí, ó. Gostava? Gostava, gosto, né, até hoje, se conseguir na roça. Se achar aí, já come, né? Taioba não tinha muito costume de comer? Tinha, agora acabou, né? Não tem mais nada dessas coisas. É. Tem muito, agora é inhame, eu não sou muito chegado em inhame, não. Inhame você não gosta? Ai, não. Inhame meio... Mas vocês comiam inhame? Comia. Comia. Comia, mãe fazia doce. Pra tomar café da manhã. Batata doce? Cozinhava pra tomar café da manhã. Batata doce, inhame, mandioca. Mandioca. Tudo fazia? Tudo fazia, café da manhã. Mas comia com o que isso aí? Com café. Com café? Uhum. Mas assim, o café adoçava com o que? Café de cana. Nunca tinha açúcar antigamente, era cana. Moía cana no engenho? Moía. Aquele dois pau assim? Isso. Ah. Aí fazia garapa, da garapa fazia o café. Fazia no dia já ou fazia no dia antes? Não, fazia no dia. Tudo no dia? Tudo na hora dia, que ia fazer? Levantava de manhã, ia pro canavial cortar cana. Moía? Moía. E aí botava quando o pó lá dentro? Quando a minha mãe acordava, nós já tava com o café pronto. Ah, é? Você já arrumava as tudo? Quatro, as quatro. É. Meladão, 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 subia. Mas vocês botavam... Não era com agora não, meu filho. Ih, vocês botavam um pouco d'água no caldo de cana pra fazer o café? Tem que colocar água. Senão garapa. Fica muito doce, né? Na garapa. Garapa é muito doce. Tem que fazer, tem que colocar assim. Ô dona Antônia, e essa coisa de participar desses grupos, né? De fandango, que a senhora tá... É uma coisa que a senhora faz porque vieram chamar a senhora ou a senhora que foi atrás? Eu gosto. A senhora gosta? Ah, eu tô falando, antes deles tinha o grupo do Ney Martins, tinha o grupo do Sorlando. Daí nós era tudo um grupo. Uhum. Entendeu? Depois foi saindo a turma, foi acabando, começou isso deles, eu continuei. A senhora que foi atrás deles? Ou eles que vieram não, atrás? Não, mas já tava no grupo. Já tava meio conhecido, já, né? É o Gloriana. Uhum. A Gloriana, eu passei pro grupo dele, mas não é um grupo só, né? É um grupo coisa, só. É. Só que as pessoas, não é as pessoas antigas, já é mais nova agora, entendeu? Tá antigo certo. Acho que só tem o Mané, eu, o Mané, o Zé e a Paulinha. A Paulinha. Tia Cida. É, o resto é tudo novo. E a criançada nova faz parte desses grupos? Parente seu, algum vai, não? Não. Eles não querem nem saber? Não. Ah, dos meus parentes, eu sou o André, meu filho, que dançava comigo, nós. Ah. O tempo do Ney Martins, o André dançava, o Júnior, meu jefe. Mas o André quebrou o pé uma vez, aí saiu e até hoje... Não voltou mais. Não dá pra bater o pé, porque quebrou bem em cima do pé. Uhum. Aí saiu. Mas agora dos meus filhos mesmo, é só eu, só. Os filhos não gostam das coisas. Não gostam das coisas. Não. O povo mais jovem eles não gostam. Eles podem olhar, de ver, mas... De bater pé, não. Aí eu, enquanto eu puder andar, tiver Deus me ajudando a andar, dançar, eu tô aí, não saio não. E... A senhora gosta de festa, então? Eu gosto, adoro. É a única festa também que eu posso ir, né? Por quê? Outras não podem? Ah, nossa diversão. É, a nossa coisa é só isso. Shiba, dança ciranda, dança caranguejo. E vai dançando aí. Enquanto estiver nessas coisas, tá tudo bom. Ô, dona Antônia, como que é o dia a dia da senhora? O que, que a senhora faz? Acorda de manhã, cuida da casa? Limpo a casa, lavo roupa, faço almoço, fico mexendo em tudo, não paro, mexo em uma coisa, mexo em outra, a mesma coisa assim. A senhora assiste televisão? A televisão só à tarde eu gosto de assistir. O que, que a senhora vê na televisão? Ah, eu gosto da SPT, né? SPT, né? É, só eu gosto de claro, novela. Eu não gosto de Globo, não gosto de Record, só dá morte. Só dá morte. Ah,
E fico o dia assim. Eu não fico sentado o dia inteiro, você quer saber? Pode perguntar, minha filha tá aí. Só não senta. Não sentou agora porque nós estamos conversando. Vocês estão aqui, senão eu já estava fazendo alguma coisa. Eu não paro, não paro, não paro, não tenho paciência. Não tenho paciência de sentar. Como que é a saúde da senhora? Você toma algum remédio, não? Tomo. Ah, é? Eu tenho diabetes, eu tenho, eu operei o coração, tomo remédio do coração, tomo remédio de diabetes, pressão alta. Eu tomo 6 comprimidos de manhã e 6 da tarde, todo dia. Mas isso, pelo jeito, não atrapalha a senhora no seu dia a dia? Não, nada. Aonde eu vou, levo sacola de remédio. Ai, mas não me atrapalha em nada, não. Tem um problema, tem um ar de disco aqui no seu osso aqui, que mais me atrapalha é isso. Ontem mesmo eu não podia nem mexer com o meu pé, porque ela dói aqui até o pé lá embaixo. Mas diz que a erva baleeira é bom pra essas coisas, né? Aqui é encarangado, eu não sinto isso, é por causa do nervo. O nervo que pensou, né? É. Ah. É a única coisa que me estrova. E a diabetes quando tá alta, né? Porque quando ela tá alta, fica mal. A senhora faz alguma dieta especial ou não? Faço, eu não como gordura, eu não como as coisas açúcar. Como só cozida. É. A única que eu como açúcar porque eu tomo café, né? Que eu já tentei adoçante e não acostumei, mas o resto... Estévia não deu certo também? Não, não deu certo nenhum. Nenhum deles? Nenhum deles. Eu tava usando do seringa, um vidrinho assim. É o do seringa. Mas aí eu fui no médico lá no Tambambuco, o médico falou que aquilo lá é mais veneno do que o açúcar. Aí eu parei também. Sei. Ô, dona Antônia, e a senhora tá com quantos anos mesmo? 70? 71. 71. Fiz em maio. Daqui pra frente, o que, que a senhora pensa de fazer? Tem algum sonho, algum projeto? Tenho. Tem? Um sonho. Oh. Encontrou alguém com sonho. Eu tenho um sonho, eu tenho um sonho de ver todos meus filhos, cada um no seu canto, sem briga, sem nada. Eu tenho um sonho de ir lá e no... Né, menina, no lugar? Fernando de Noronha. Opa, vamos realizar. É um sonho que eu tenho de ir lá no Fernando de Noronha. Eu falo pro meu filho, um dia de morrer eu vou lá ainda conhecer lá. Mas eu tenho o sonho de viver, de passear, de andar, de ter saúde, né? É o que eu mais peço para meus santinhos aí, estão tudo aí olhando para mim. Que eu tenha saúde e... É isso aí, mas eu quero viver, quero viver. Enquanto eu viver eu quero sair, quero passear, quero... Assim, que eu saí, quero passear, mas com a turminha nossa, numa boa, que a gente sai, fica 2, 3 dias, volta numa boa, sem encrenca, sem dor de cabeça, entendeu? Sei. E eu quero viver assim, quero que Deus dê saúde pra nós todos, que nós vivamos bastante, bastante ano pra frente junto, assim, numa boa. É a melhor coisa que tem, você viver e com saúde e na paz, né? Sem encrenca, sem briga, sem discussão. E eu acho que é por causa disso que eu estou nessa idade desse jeito, porque eu sempre pensei assim, não me meto na vida de ninguém, não me meto em briga, não, entendeu? É, meus filhos tudo em paz comigo, eu com eles, graças a Deus. Mas é isso aí. Legal. E vamos ter fé em Deus que nós vamos para frente. Ô, dona Antônia, muito obrigado, viu? Gostei muito da sua energia positiva. Obrigada. E agradeço a Péola por ter trazido aqui. A Péola já está dormindo, né? Não, essa hora eu costumo. É costumo tirar a soneca. Né? O dona Antônia, a gente ainda vai se reunir, né? O grupo, para fazer alguma apresentação, para a gente filmar. Espero ver a senhora lá. Se Deus quiser. Quinta-feira que vem, Antônia. Vai ser quinta-feira? Quinta, à noite. Nós se Deus quiser. Nós vamos nos que apresentar para ele. Deus quiser. Ô, Péola. Eu quero dar um abraço da dona Antônia, porque... E eu seguro aí? A senhora segura. Só segurar? É, só segura. Dona Antônia, muito obrigado, viu? De nada. Olha, é muito bom encontrar a gente com essa energia positiva, de bem com a vida, com essa idade e tendo projeto. Muito legal. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Deus ajude a senhora. Opa, ele tá com nós. Nos seus desejos. Obrigado. Obrigado.